Olá pessoal, vamos nesse vídeo aqui ensinar como é que vamos fazer a instalação e a configuração do indicador pivô FIBO, tá? Então, nesse vídeo aqui eu vou mostrar como vocês fazem, aonde eles devem estar alocado o indicador e a maneira de instalar ele no seu gráfico e de utilizá-lo, ok? Aqui nós temos a tela do MetaTrader. Então, nós vamos fazer a instalação. O primeiro passo aqui, vamos fazer o seguinte, tá? Vamos clicar em exibir, observação do mercado, tá? Ou, se você quiser, você pode apertar aqui o atalho, Ctrl mais M, tá? Feito isso daqui, nós vamos abrir uma janela do Windows, tá? Windows, não, desculpe, do Mini Índice. O IZ17 que é o vigente, ok? O que que eu vou fazer? Clico no botão direito, tá? Clico nele aqui, botão direito, janela do gráfico. Ele vai abrir uma janela, né? Vou maximizar ele, tá? Para maximizar, você clica aqui nas janelinhas aqui e vai aparecer dessa forma. Esse aqui é o padrão, tá? Esse é o padrão do MetaTrader, todo gráfico que você abre desse jeito aqui. O que que nós precisamos fazer? Nós precisamos, antes de instalar o gráfico, antes de instalar o indicador, nós vamos dar uma configurada no gráfico, tá? Como é que você faz para configurar? Você pega com o teu mouse, botão direito, tá? Deixa eu puxar um pouquinho mais para cima para ficar mais prático. Aqui, propriedade, ou aperta o atalho F8. Propriedade, e aqui você começa a alterar toda a configuração. Por exemplo, eu tiro a linha de endereço, tá? Eu tiro a grade, tá? Eu deixo aqui o separador de período, tá? Ele vai separar de um dia para outro, ele vai fazer essa linha aqui. Aqui é um dia, aqui é outro dia, tá? Então ele faz a separação, tá? Deixa aqui eu mostrar níveis de negociação, ou seja, cada vez que você operar ou fazer alguma operação lá, ele vai mostrar para você. Um outro ponto, eu vou vir aqui no comum, tá? E vou alterar ele para um gráfico de candles, de velas, tá? Pronto. E agora eu vou vir aqui nas cores e vou alterar as cores do candle, tá? Então, cores. Então, eu tenho aqui barra de alta e barra de baixa, tá? Na barra de alta, eu vou deixar verde mesmo. Na barra de baixa, eu vou clicar aqui e vou alterar para vermelho, ok? Aí, você tem aqui candle de alta e candle de baixa. Então, candle de alta, eu vou passar para verde. E candle de baixa, eu vou passar para vermelho, tá? Pronto. Ele vai ficar desse jeito aqui, ok, gente? Então, é bem simples. Feito isso daqui, tá? Voltando na aba mostrar, você deixa, tirar esse aqui também, tá? A linha de preço aqui, deixa somente esses três aqui, tá? O Show Kit, que é o que mostra essa janelinha aqui, ó, tá? Separadores de período, que é essa linha aqui, separando de um dia para outro, tá? E mostrar nível de negociação. Na aba comum, você só precisa clicar aqui no gráfico de candles. Tá? A única alteração. E nas cores, você vai alterar aqui barra de alta, barra de baixa, candle de alta e candle de alta e candle de baixa, tá? Então passar a barra e o candle de alta você passa para verde e a barra e o candle de baixa você passa para vermelho. Feito isso, você dá OK. Pronto, tá aqui, ó. Ele já está configurado. Nós estamos aqui nesse exemplo aqui, ele abre sempre no gráfico de 1 hora. Então, nós vamos passar para gráfico de 5 minutos, tá? Uma outra coisa que eu quero ensinar vocês aqui, nesse módulo aqui. Vocês podem ver como eu tenho vários tempos gráficos aqui. No padrão, geralmente vem poucos. Como que você faz para você inserir outros tempos gráficos aqui? Você clica em qualquer um deles, por exemplo, aqui, 5 minutos, botão direito, tá? E vem aqui, ó, personalizar, tá? No personalizar, ele vai abrir uma janelinha para você aqui e tudo que tiver aqui você pode inserir para cá e tudo que tiver aqui você pode excluir. Então, por exemplo, 30 minutos eu quero excluir. Se eu excluir, eu vou tirar ele daqui, ele vai passar para cá, vai desaparecer nessa barra aqui. Então, ou seja, eu já inseri todos aqui, todos que estavam aqui eu passei para cá, porque via de regra, tá?
Esses aqui são poucos. Geralmente aqui é 1, 5, 15, 30, 1 hora, 2 horas e vai. Essas menores, 1 minuto, 2 minutos, 3 minutos, 4 minutos, 5 minutos, eles normalmente eles ficam aqui, tá? E não aparecem aqui. Então a forma de você fazer com que eles apareçam, tá? Vou fechar aqui. Um pouco lento devido à gravação, então dá uma travada, tá? Então o que que acontece? Basta você escolher qualquer um desses aqui, tá? Que estiver lá, clica com o botão direito, personalizar. E aí, eu quero para que esse de 6 horas. Pode ver que o de 6 horas não tem aqui, ó. De 6 horas. Eu vou inserir ele passa para cá, ó, tá? Se eu fechar, ele vai ficar aqui entre o semanal e o mensal, que não é correto. Então o que que eu faço? Eu clico em cima dele, tá? E vou puxando ele para cima. Ah, agora sim. Então vai ficar 4 horas, 6 horas e depois diário, tá? Ah, eu não quero esse daqui. O que que eu faço? Clico em cima dele, excluir, passo ele para cá. Porque, ah, eu também não quero 4 horas. Então, clico em cima dele e passo para cá. Então, ele vai desaparecendo aqui, ó. 3 horas, tá? Clico em cima dele e passo para cá. Então, ficou aqui até. Vou tirar de 2 horas também. Ponto. Então, aqui, ó. Ficou até de 1 minuto até 30 minutos. Depois, 1 hora, 1 dia, 1 semana e 1 mês. Então, é uma forma que você tem para estar configurando os tempos gráficos no seu. Na sua janela gráfica, aqui na janela do seu gráfico, ok? Então, feito isso daqui, configurei, deixei do jeito que eu queria, o que que eu vou fazer antes de instalar o meu indicador? Eu vou salvar isso daqui como um template. Para quê? Na hora que eu precisar, eu não preciso refazer tudo isso novamente. Basta eu chamar o template e ele já vai configurar automaticamente para mim. Como que eu faço para salvar esse template? Botão direito, tá? Template, modelos, eu venho aqui salvar. Ele vai abrir uma janela e aí eu vou salvar, por exemplo, mini padrão. Então, o mini vai ser esse padrão para mim. Aí eu clico salvar. Tá salvo. Então vamos abrir novamente um novo, ó. Exibir, observação do mercado. Botão direito em cima do código do mini índice, janela do gráfico, tá? Ele abriu uma janela do gráfico para mim, ok? Exatamente como eu falei. Agora o que eu vou fazer? Para mim não ter que fazer tudo novamente, como eu só vi o template, eu vou usar o template. Clico no botão direito, template, e aí eu venho aqui, eu acho aqui o mini padrão. Tá, vamos ver onde que ele está aqui. Aqui, ó. Mini padrão. Foi o que nós acabamos de salvar. Clique em cima dele, ó. Pronto. Ele já traz certinho. Tá? Aí você só altera para o tempo gráfico aqui 5 minutos. Ok? Tá, vamos excluir ele, porque nós já temos um aqui. Pronto, vou ficar só com esse. Ok? Então, isso aqui, gente, é a configuração do gráfico. A forma de você deixar ele da maneira padrão que a gente está habituado a utilizar. Agora nós vamos aqui inserir o indicador FIBO. Então você vai lá no menu lá em cima, não está aparecendo a filmagem, mas vocês têm aí, inserir indicadores. Aí vai aparecer aqui, ó, personalizar. Por que personalizar? Porque esse indicador, ele é um indicador criado por mim, então ele é personalizado, ele é único. Você não tem ele no mercado, não faz parte do grupo de indicadores que já vem no MetaTrader. Então você personalizar e você vem aqui e localiza o indicador que você quer criar. Por exemplo, você pode observar aqui que eu tenho vários indicadores personalizados aqui. Então vamos inserir aqui, ó, FIBO 1 hora. Você não achando, tá? Você pode apertando a letra P, ele vai aparecer para você, ok? Então aqui, PFIBO 1 hora, clico nele aqui. Ele já vai aparecer algumas informações, mas você pode fazer da padrão mesmo, ok? Tá? Já está aqui, ó. Então já está aqui com todas as linhas, tá? Eu vou diminuir um pouquinho, né, o zoom aqui. O pessoal fala, ah, mas não apareceu o percentual. Aparece sim, gente. Aqui, se você fizer fora do horário de pregão, ele fica mais afastado um pouco. Mas no horário de pregão,
Essa percentual aqui, ele vai ficar mais próximo da linha, tá? Então vocês vão perceber que quando o pregão tiver vigente aí, operando durante o dia, né? Com o mercado aberto, essa parte aqui, os percentuais, eles vão estar bem mais próximo da linha, ok? Uma outra forma de você saber cada um desses aqui, se você posicionar o cursor em cima da linha, vai aparecer, ó, tá vendo? 161,80, né? 141,40, tá? 127,20, que são esses percentuais aqui, ok? Então, voltando a explicar para vocês, durante o pregão, esses percentuais vão ficar mais próximos da linha. Fora do pregão, eles ficam um pouco mais afastados. Então, se eu ampliar aqui, tá? Ele não vai aparecer aqui, ó, tá vendo? Mas se eu dar uma diminuída aqui nele, tá? Ele vai aparecer aqui, ok, gente? Então, feito isso daqui, ó, tá aqui agora, ó, a separação do período, ou seja, então a partir desse momento é o pregão de hoje, essa outra parte aqui é o pregão anterior. O que que o Pivot Fibo faz? Eu vou inserir aqui uma linha, tá? A partir desse momento aqui, ó, tá? Desse momento aqui, nessa linha aqui, é a hora que ele estabiliza o cálculo dele. Daqui, da abertura até essa linha, vocês podem ver que oscila a variação. Então, é um momento que normalmente quem vai utilizar-se desse indicador tem que se manter ausente do mercado, tá? Então, você não vai poder utilizar-se dele, porque ele vai ficar oscilando. Ele vai estabilizar a partir desse momento aqui, tá? Das 9h45 para frente. Então, ou seja, os 45 minutos iniciais do pregão, ele está calculando qual será o valor do pivô para, em cima desse pivô, ele calcular as linhas do Fibonacci, ok? Quando chegou 9h45, ele finalizou, e aí, a partir desse momento aqui, vou até puxar aqui para a data correta, tá? Parâmetro 9, está com 9h52 ali, é 9h45, tá? Esse é o horário certinho dele. Então, é exatamente nesse ponto aqui, ó, que ele deu a parada, tá? Então, a partir aqui, ó, o próximo já calculou a partir do candle seguinte, 9,45, 9,50, tá? Então, a partir de 9,50 ele estabiliza, ok? Aí o que aconteceu? Essa linha amarela aqui, tá? Que é o 0%, é o pivô, tá? Em cima desse patamar aqui, ele faz o cálculo fazendo a projeção até 161,80 e a retração até menos 161,80. E usa esses parâmetros aqui. Qual que é a estratégia na utilização? Importante deixar claro. Indicador de pivô, ele tem a seguinte finalidade: identificar as resistências, tá? E suportes. Então, ou seja, tudo que está acima do preço do candle, tudo que está acima, nós chamamos de resistência. Tudo que está abaixo do preço são chamados de suporte. Se você tem um pivô aqui, tá? O pivô é como a gente fala, igual o jogador de futebol. Fala, o cara jogou de pivô. Qual é a ideia do pivô? O pivô é um ponto de referência. Então, o pivô, ele tanto pode virar para a esquerda como pode virar para a direita. No caso nosso do mercado, ele tanto pode virar para alta como virar para baixa. Ou seja, se o mercado está operando acima do pivô, ele está operando numa tendência de alta. Se o mercado está operando abaixo do pivô, ele está operando numa tendência de baixa. Então, ou seja, o ponto de equilíbrio, o ponto de, em alguns indicadores meus, eu não chamo de pivô, eu chamo de ponto de equilíbrio. Ele identifica se o mercado está operando acima dele é alta, abaixo dele é baixa, tá? Então, essa é a ideia do pivô, ok? Feito isso daqui, nós vamos considerar nesses números todos alguns patamares. Nós chamamos, por exemplo, esse patamar aqui, tá? Nesse trecho aqui, ó. Esse trecho aqui que vai do 23 aos 76,40, tá? E mesma coisa acontece aqui embaixo, tá? Então, ou seja, é o mesmo patamar, tá? 23,60 até 76,40 na projeção para cima,
e menos 23,60, menos 76,40 na retração, para baixo. Esses dois espaços aí são chamados, o colega nosso aí, para quem quiser conhecer o Fibomagic do Marco Rossi, tá? Entra lá no Boteco dos Trades lá e lá é que é o ninho do Fibomagic, né? Eu aqui só estou usando, tá, os parâmetros, tá? Não é o Fibomagic, tá? Então, o que que acontece? Esse colega, ele costuma chamar que esses dois trechos aqui são chamados zonas do filé. Então, às vezes eu brinco com vocês no chat aí, que eu chamo de zona de filé. O que que isso quer dizer? Quer dizer o seguinte: a partir do momento que o mercado vem na direção, por exemplo, no caso aqui da zona do filé da projeção, ele entrou dentro, você faz a compra nessa linha aqui, no caso, no 23,60, com o objetivo de buscar os 76,40. Se passar, tudo bem, mas não é o foco. O objetivo é comprar aqui, encerrar a operação aqui. De cima para baixo, ele entrou aqui, você vende aqui e compra aqui. Voltou para dentro, compra aqui, vende aqui, tá? Vende aqui, compra aqui. Compra aqui, vende aqui, tá? Então, se a gente observar, nós tivemos aqui uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tivemos aqui 13 oportunidades de você estar fazendo operações dentro da zona do filé. Se eu considerar, por exemplo, nesse caso aqui da última sexta-feira, que dá lá 71, 172 e em cima da 267, está dando uma média aqui mais ou menos de 100 pontos, tá? Dá 95 pontos aqui, mais ou menos, tá? Então, nesse dia aqui houve pouca volatilidade, então a zona do filé ficou em torno de 100 pontos. Ou seja, cada trader desse aqui, os 13, a possibilidade de você ganhar 100 pontos em cada um deles. Necessariamente você não vai operar baseado só nisso. Você precisa de mais alguma confirmação. Por isso que é importante operar com mais algum indicador para te auxiliar na confirmação, ok? Vamos pegar um outro ponto aqui. Puxar um pouquinho aqui, vamos puxar um pouquinho para trás. Essa aqui foi de sexta-feira. De quinta-feira, 671, 788 daria 110 pontos. De quarta-feira, 102, 232, 130 pontos. Aqui deu 392, 480, também 100 pontos. Tá? Aqui deu 854, 980, mais 130 pontos. Aqui já foi mais caprichada. 676, 977, 300 pontos. 403, 612, 200 pontos. 185, 902, 285 pontos. Então vocês podem observar que cada dia, tá, esse parâmetro, essa distância aqui entre as duas linhas, há uma variação. Tudo vai depender da volatilidade do mercado. Mas o mínimo, pelo jeito, é em torno de 100 pontos, ok? Então, operar essas zonas aí, a probabilidade de você obter um resultado positivo é muito grande. Você teve aqui, no caso, 13 operações aqui. Nós tivemos aqui dentro algumas operações menores, que a gente, ele entrou, oscilou e voltou a sair. Aqui, por exemplo, tá, foi um caso. Aqui também foi um caso. Deixa eu ver mais uma outra. Aqui deu um patamar bom. E também. Então, ou seja, teve, ó, 13, teve 15 operações. Duas dariam um stop. As outras 13 dariam um gain. Então, ou seja, se você operar com 100 pontos em cada uma delas, era 1.300 pontos de gain e 200 pontos de stop. Então, tá, acho que está de bom tamanho, né? Então, a partir do momento que você entra, você tenta jogar um patamar, né? Por exemplo, você entrou aqui, joga o um patamar abaixo do pivô. Você entrou aqui, joga um pouquinho acima do 100% da projeção. Se você entrar aqui, você joga 100% da retração. Então, são alguns critérios que você pode estar montando para fazer o teu stop, ok?
Lembrando sempre que toda operação você entra com o seu gain, com o objetivo na linha de cima, se for uma compra, na linha de baixo, se for uma venda, mas não esquecendo o seu stop loss para proteção, porque no mercado de renda variável não existe a certeza, existe a probabilidade. Agora eu vou inserir aqui também um outro indicador personalizado que eu chamo de saque bebê, tá? Que é esse aqui. Saque bebê quer dizer bear e bull. Ursos e toldos, tá? Também é padrão. E qual é a função desse indicador aqui? Ele identifica para mim a força, a tendência. O verde é o touro e o vermelho é o urso, tá? Então, ou seja, quem está por cima está mandando no mercado. Nesse caso aqui, o verde está por cima, então quem está mandando no mercado, a tendência aqui é de alta. Se é o vermelho que está por cima, a tendência é de baixa. Vamos puxar um pouquinho para trás aqui para a gente estar vendo. Aqui, o vermelho está por cima. Então, percebe que o mercado riou mesmo. Aqui, a partir daqui, já definiu que a tendência é de baixa nesse ponto aqui. Ou seja, o que houve dali para frente caiu. Tá? Aí ele fala, ah, mas aqui começou a subir. Não. O fato de subir não quer dizer que mudou a tendência. A tendência muda justamente quando ele rompe o começo da queda. Tá? É justamente o que ocorre aqui, ó. Quando o verde passou para cima, tá? Pode ver que ele rompeu a queda e subiu mais. A mesma coisa nesse outro aqui. Agora, o que que é importante? Quanto mais afastado está a linha, mais forte a tendência. No caso aqui, a linha se afastou, quem é a força que está mais forte a tendência do que de baixa? Porque o vermelho está por cima, que é o touro. Tá? Ó, mesma coisa aqui, mesma coisa aqui. Tá? Em alguns momentos, quando a gente pega uma tendência muito forte, as linhas chegam a se afastar de uma maneira até bem substancial, tá? Tá aqui, ó, tá vendo? Deu uma afastada boa. Esse afasto aqui, ó, tá vendo? 1935 para 715, tá dando mais que o dobro de diferença, tá? Quando fica meio de lado, ele fica assim, muito próximo. Então, esse indicador, ele te dá essa oportunidade de você identificar a tendência e também identificar a volatilidade, ou seja, o tamanho, a força dessa tendência. Quanto mais afastado estiver as linhas, mais forte é a tendência que está por cima. Que no caso, tá? Se é vermelha, é uma tendência de venda, se é verde, é uma tendência de alta, de compra. Ok? Então, a ideia aqui é justamente estar mostrando isso para vocês. Ok, gente? Então, nós tivemos aqui a implantação do pivô, como você pode utilizar e esse indicador de tendência. Eu utilizo também, tá? Eu vou agora fechar esse daqui para mostrar. Eu, na realidade, eu tenho quatro indicadores de pivô. Pivô day trade, pivô Fibonacci, pivô saque e pivô volume. Cada um deles tem uma finalidade. Por quê? Porque em determinados momentos, dependendo da puxada, se for muito alta, né, se o mercado começar muito violento, às vezes um desses indicadores ele fica vendido, ele fica passado, porque começa lá em cima e ele não tem muito o que fazer. Tá? Vou pegar aqui, vou dar uma minimizada nesse aqui e vou colocar. Então eu trabalho com esses quatro aqui, ó. Então aqui eu tenho o pivô saque, tá? Que é esse daqui. Ele traça umas linhas para mim, mostrando para mim algumas referências interessantes, tá? Mesma coisa, tá, gente? Ele aparece aqui na frente aqui, os números, ok? Ó. Então, por exemplo, se a tendência, essa linha aqui, se o mercado começar a romper acima da linha, é alta e vai embora mesmo. Pode comprar e deixar que vai dar dinheiro, tá? A mesma coisa acontece se ele abrir embaixo dela, dessa linha aqui. Se abrir abaixo dela, pode vender que vai dar dinheiro. Tá, esse é o pivô saque. Tá? Esse aqui é o pivô Fibonacci, que a gente acabou de ver. Esse aqui, tá, é o pivô day trade, que tem as funções de identificar aqui as linhas. A mesma coisa, tá, gente? Se eu diminuir aqui, vocês vão ver que aparece aqui as existências e os números. Tá? E por último, eu tenho aqui, tá, o pivô volume. A mesma coisa, vou diminuir aqui. Esse não tem aqui as coisas ainda, tá, gente? Mas eu estou montando para que apareçam já aqui os valores. O pivô volume também, vocês podem ver que ele realmente mostra importantes informações. Então, o que eu faço? Eu ponho os quatro aqui e fico observando, porque muitas vezes o que um não está me apresentando, porque às vezes o mercado começa tão alto que começa bem acima deles.
Tá? E aí eu vou vendo nos demais. E além desses, vocês podem ver, eu tenho os quatro pivôs aqui, eu tenho indicador de tendência aqui, eu tenho esse outro aqui, tá? Que é, esse já é, na realidade não foi uma criação de indicadores, porque na realidade eu tenho aqui, tá? Eu vou abrir o parâmetro dele, que é esse aqui. Por que que ele se chama ARMF? Porque ele tem o ADX, o Money Flow e o RCI. Então eu uso ele nesses tempos gráficos aqui. O padrão dele aqui, tá, gente, é 8 no ADX, tá? E os demais é 15 no Money Flow e 5 no RCI, ok? Então o que que acontece? Eu tenho esses indicadores, tá, agrupados numa única janela. Em vez de eu ter três janelas aqui para estar acompanhando, eu mantenho um indicador desse nome oscilador A de ADX, R de RCI, MF de Money Flow, para que eu tenha as três informações numa única janela. E o que que acontece? Eu utilizo dessas informações, tá? O ADX mostrando para mim quanto mais alto tiver a força, e o rompimento. Toda vez que o RCI rompe o Money Flow, olha o que acontece no preço aqui em cima. Quando rompe para baixo, olha o que acontece no preço aqui, tá? Então eu uso isso aqui como itens de confirmação daquilo que está acontecendo no pivô, ok? Então, aí, quem quiser aprender, conhecer um pouquinho mais desse indicador, entre em contato que a gente troca uma ideia. Ok, gente? Então, é isso aí que eu tinha para apresentar. A implantação aqui do indicador FIBO, a implantação do indicador SAC, tá? E ainda a apresentação, tá, desse indicador aqui que contém o ADX, o RSI e o Money Flow, tudo junto. Então, esse aqui é meu setup gráfico, é a maneira que eu uso para estar operando. Ok? É isso que eu tinha para dizer. Um forte abraço e até o próximo.